E aí, queridos? Ah, eu tive que começar do zero porque o Zero não quer que a gente revele um segredo dele que a gente revelou no outro vídeo. Ô, Desculpa. sério, mas conta pra gente aí. Não, faz isso Ah, não, não, velho. porra, para de estragar Isso meu vai dar vídeo. mó rage, velho. Esses dias eu falei uma merda no vídeo do Stereo lá e ele Mas cortou, dá velho, mó rage de quê, bonitinho. mano? Não, porra, lógico que Como que você vai vive, falar velho? que Lógico que adora, vai, filho. comer seres Nego humanos. adora da rage, mesmo que não tenha motivo nenhum. Nego adora da rage. Então, tipo, deu Deu um motivo motivo aí, é O pior Pedro não ainda. sabe. O Pedro manda e-mail pra eu nem falar, só vagabundo no final. É verdade. Antes, tava lá, seu vagabundo escrito, você não viu, não? É que tava aí, na O verdade Pedro o disse que Pedro não. deixou todas as letrinhas em destaque que se ela juntasse dava sua vagabunda. É, tipo isso. O pessoal não vai entender de quem a gente tá falando, é uma pena, né, pessoal? É da mãe do Castanhari. Não, não fala o menino Castagnani, Aquela vai ficar nervoso! Não fala, não fala no Castanhari que ele aparece, mano. A gente já falou sobre isso. Não, não dá É sumo. o Voldemort, né? Fala três vezes o nome do Castanhari, ele sumou, né? Já falamos duas já. E o Pedro falou. Ih, cara, o Pedro falou uma terceira. Ih, fudeu. Daqui a pouco chega aí. Beleza! Drizzy, a sua mãe é gorda. Beleza, vamos jogar! Pera, me responde uma coisa aqui. Que vocês estão jogando? Que vocês estão jogando? É o clássico. Ah, Que vocês independente estão do que a jogando? gente fala, ele já critica, Ah, mas isso não. Vamos jogar aquele outro jogo que eu né? odeio Não, e ele só agora é meu grita o jogo nome do jogo. favorito de todos os Ele só tempos. grita o nome do jogo. Overwatch! Agora ele parou com o Overwatch, né? O que vocês estão jogando? LOL! Overwatch! O que vocês estão jogando? Overwatch! LOL! Agora é sempre assim, é sempre assim. Não para de jogar esse jogo! Como que um desgraçado desse faz sucesso na internet, né, mano? Não Ah, tem qualquer como, idiota não faz tem sucesso na como. internet, né? Ah, ele pega os assuntos do momento, né, mano? Você aproveitou o cenário político aí, fez vídeo de É, política. se não fosse o Castanhari ter mergulhado naquela banheira lá de chocolate. É, bom. Mas você não foi Banheiro de com a chocolate que ele Emora? mergulhou. Ah, não, foi o Foi o PC, Cauê, não foi, seus foi o burros. PC, é verdade. Verdade, ó. Caramba, Foi viu? o Cauê, irmão do PC. Cauê? Cauê? Irmão do Cauê? PC? Cauê, irmão do Foi o Cauê. PC? Cauê. Eu tô bem luteado aqui, viu? Só vale um coletinho Que bom, deles. eu tenho Tô bem 8 balas de virado! 12. Sai, Pedro, você já tá bem luteado, sai daqui. Ô, Zé Lutinho da porra. Deixa meu logo Zé aqui. Lu, top Tô skin. nessa casa de você. Eu achei só no Dara, M16, se alguém achar alguma arma que não atire feijão. Sabe qual é o pior? É que a gente vai ter que achar um carro em Primorsky, porque a gente tá na merda de Longe? circo. Nossa, e ali é onde caiu todo mundo. Puta que pariu, que lugar merda pra spawnar na porra do Da hora, pessoal, agora eu tô bem. Tô com circo. uma car e uma mira holográfica nela. Ah, GG. Uma car? Carre? Car? Car? Dá essa car pra mim aí, Paty. Depende, me dá uma K aí que eu aceito. Ah, que bosta. Pode te dar uma M4. Eu aceito já. Eu te dou a M16. Eu aceito a M4 do M4 é Driz. melhor, hein? Eu te dou uma Scarf. Eu achei, aqui. Eu achei um carro, achei um carro. Eu achei um carro aqui melhor que o do Driz, só que é o mesmo. Eu achei um carro mais maneiro. Droga, o Driz vai chegar antes de mim no carro. Ah, você falou mal do meu carro? Tudo bem, tem um carro aqui na minha frente. Silenciador e mira 8x. Você não veio pra cima de mim, eu vou levar uma dosada. Eu vi os highlights tão maneiro de cara correndo de 12 dentro do carro e matando o geral. Vi um highlight do maluco de moto. Ele tava dirigindo a moto, ele passou pro banco do Patife, carona, tem um M4 pra você aqui, Patife. Patife, me dá esse sniper. Patife, tem um M4 pra você aqui, Patife. E já tá com Extended Mag pra você. Mas e a munição? Ah, Drizzy, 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 filho da puta! Ele me enganou! Ele me enganou, sério! Era o meme dele, bosta! Caralho, que cuzão, mano! Tá vendo? Confia nele! Agora vai ser. Peraí, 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 peraí. Foda-se. Confia nele. Porra, Pedro, você tem esse carro, caralho, você sabe fazer uma oferta merda mesmo, Drizzy, vem me buscar. Caralho, não, tchau, então. Puta, fica aí só eu a pé. Mentira, Pedrinho, vem cá, me dá uma carona. Tá brincando, tá brincando. Tem um no meu carro. Tá brincando. Bora, vai. Tava não. Caralho, Drizzy, vem buscar a gente. Drizzy, vem buscar a gente, Drizzy. Drizzy, explodiu o pneu do Pedro. Para, Pedro, para de mirar em mim. É muito filho da puta. É um carro merda, Pedro. Para, Pedrinho. Vem logo, porra. Drizzy, a gente tá fudido aqui, Drizzy. É, Drizzy, caralho, que Calma, eu vou ter cuzão. que passar por aí, porra. Não, mas a gente não vai lutear, ô filho da puta.
Porra, mas eu já saí do carro, já tô longe pra caralho do carro. Vamos pra esse carro aqui em cima, Godfrey, senão fodeu. Essa aqui eu já lutei. Cadê o... Eu zoei, eu pensei que você ia vir buscar e furei os dois pneus. É um idiota mesmo, né, mano? Desculpa, a Drizzy que é muito cuzão, né, velho? Ele promete os bagulho, ele entrega outro. Ô, como que é o nome dessa arma aí? M16, arrombada. E o nome da outra? M4. Cusão, cusão. Mas, eu, o nome mas sério, mas eu te prometo, eu nunca mais vou ouvir o Drizzy. Então. Você vai estar sempre à frente de tudo agora. Prometo. Eu só confundi, mano. Eu tenho autismo. Ah, eu vou... A Primordia já foi toda luteada, tudo aberto. Meu cu do Drizzy. Também buscar eu e Pedrinho. Os caras estão tentando aqui, os caras estão tentando aqui. Vem cá, vem cá. Não, busca nós. Pé, vem buscar a gente. Tá sozinho. Aqui, você viu o que eu falei? Tem partida que a gente joga lindamente, aí depois tem partida que os caras querem ser burro. Pega o carro, vai sozinho. Foda. A gente não consegue. Ah, eu ganhei a minha do dia mesmo. Não, eu não, eu caí. Bombado. Ai, que raiva, velho. Mas você ganhou os pontinhos. Ganhei? Será que ganhei? Acho que não ganhei, não. Porque eu quitei aí. É, porque você tava no jogo ainda. Os caras até te mataram. Eu acho que não conta. O Pedro não sabe de nada, ô Pati. Confia em mim. Nossa, eu não confio em você mais, não. De vagabunda. Deu network lag aqui, caralho. Cadê o Lone Wolf? Eu ainda tô lá nas casas onde vocês me abandonaram. A gente busca o Italiano. Vai no estéreo primeiro, o Pedro já tá perto do círculo branco. Ah, o estéreo tá de carro, foda-se. Aqui tá tudo looteado essa casa. Foi. É, caiu o cara aí. Caiu dois caras aí. Deve ter sido dois que foram mortos. Ô Pedro. Como é que eu tô de luz? Nossa, eu tô com capacete nível 1 e colete nível 1, que merda. Eu tô com uma red dot, foda-se. A red dot 60. Peraí, as casinhas tão fechadas, ali, ó. Não, ela só aberto pro outro lado. Tá aberto pro outro lado. Tava não, tava fechado, tudo bem. Patife. Confia. Ó, o Lone Wolf ficou lá, mano, o solo lá. Tô indo atrás de vocês. Os caras podem ter vindo aqui. Ah, não. É, eu acho que eles vieram aqui. Aquele carro ali. Vai embora. Não, é isso. A gente vê os caras, a gente para e come eles. Aí a gente passa por aqui e começa a levar bala, tá ligado? Não usa o turbo não, André, senão eu não consigo chegar. Você tá no quê? De ué? Não, de né, Jeep? Eu tô com a porra do Jantos, de Jeep também. Ó, casa aberta na direita. Não, aqui é o avião passou em cima, tá tudo cagado. É esse que é o foda, o avião passou bem em cima daqui onde fechou. Ah, ó, tem como vir aqui, ó. Nesse cantinho aqui é maneiro. Esse que eu marquei de azul aí. Vamos tentar lá, Jogger Paul. Quer rushar pra lá, Jogger Paul? Vai tá merda, hein? Não, os caras já vão ter luteado pra nós, mano. Aí. Eu confio. Ô, Driz, eu não dropei a munição, né, da car. Ou você tinha? Eu tinha, porque eu achei o 3-8 lá. Vamos dar esse aqui, ó. Vamos pra Jogopo mesmo? Espera o estéreo, hein? Você tá de MP, estéreo? Tô, eu não consegui achar nada. Por que você me prometeu o M4? Não, eu tenho. Aí eu vou. Ah, tá. Aí tem o M16, ó. Era outro mentiroso também, tá ligado? Só tem filha da puta só. Cara, eu não sei porque vocês gostam tanto da car, velho. Porque é um sniper, tirinho só na cara, cabeça. O cara pode estar com o capacete de adamantium. No então, final o pessoal treino, fica, né, muito no... parado, Patife. Ah, começo, sim, é. É meio ruim, mas no final todo mundo fica parado. E aí você acerta um tiro. Você vai andando devagarinho, pegando os caras de costas, é só um tirinho na cabeça, tirinho na cabeça. Bocão. Famoso bocão, sabe? Um bom meme aí, inventado pelo meu amigo Driz. Eu nunca critiquei. Bocão é maneiro. Drizzy cria muito meme, né? Bocão, é verdade, ué, né? Para aqui, Drizzy, para aqui. Essas casinhas aqui, às vezes tem coisa. Nossa. Ah, vamos lá. Só vai perto. O cara quer lutear os containers com 20 minutos de jogo, 45 pessoas vivas. É, muita coragem. Se tiver alguma coisa em cima dos containers, não foi luteado. Já vou por cima.
Também vou. Aqui, ó, tem carro. Capacete nível 3 no loot, olha aqui não. Carro. Aqui, ó, tem M4 sem bala aqui. Ah. M16 sem bala aqui, ó, Patifim, se você quiser. Não, M16 eu tenho. Aqui também tem. Eu tenho bala aqui. Eu preciso de uma Scar, alguma coisa assim. É uma Scarelli, desculpa. Uma Scar. Ah, tá. Scar eu quero sim, porra. E dentro desse container aqui, vou até dropar umas balas aqui que eu tô jogando. Puta, achei uma panela. Cuidado com os guindastes, hein, mano. Tem sempre filha da puta puleirado. Verdade. É, já lutearam tudo aqui já, mano. Querem ir pra cidade lá no norte? Atravessar a ponte? Ó, oh, airdrop, ó, airdrop no E, ó, airdrop no E, bem perto. Dois aqui, caralho. É, airdrop no. Pegou, Pedrinho? Ou você já tinha coragem? Peguei, eu não tinha. Ó, vocês acharam uma arma aí maneira, hein? CGM16? Tá. Acho que esse airdrop é merda, Patif. Esse airdrop é pedir pra morrer. Tem um colete aqui, Patif. Ah, level 1 só. Alguém tá sem colete aí ainda? Tem um Dacia no sul, hein? Mas ele tá virado pro eu, acho que é spawn. Parece. Ó, o capacete level 2 aqui. Quem não tem capacete eu, level 2? Eu não tenho. Tá. Container vermelho? É isso? Em cima. Tá vendo ali? Tô. Tô aqui na cidade atrás, hein, mano. Porra, Drizinho, tá lone wolf demais, Drizinho. Tá mesmo. Não tinha nada de loot nessa porra. Pô, não é pra lootear, agora tem que matar o cara. Não é pra lootear, vou matar o cara com o quê? Vou bater com essa cara na cara dele, não tem nenhum. Não, aí, Drizinho, atrás de você. Puta que pariu. Atrás de mim aonde? Na pedra. Em cima da pedra? No topo dela? Vou correr pros containers. Tô indo atrás da pedra. Onde é a pedra, Serinho? Hã? Ele tá no topo pedra? Da 240, pedra? 240, não, embaixo, ele pulou. 240 é do estéreo. Foi você então, Drezinho. Não, ele tá pro nosso lado, tá pro nosso lado. Sim, ele viu você passando e foi correndo atrás de você. Aí eu atirei nele e ele regrediu. Regrediu? Uhum. Tamo aqui com você, Drezinho. Ó, ele tá na sua direita, Pedro. Nessas rochas. Tá bom. Quem que não? Aí, Drezinho, não tá aí embaixo? Não. Porque o Jerson não tá deitado. Aí, tá tirando você. Tá tomando aí, mano. É sim, eu não vi ele. Tá ali, já vi. Eu não vi ele ainda, eu tô aqui embaixo. Ele entrou na água, boa. Ah, filha da puta, ele tá aí. Na água não dá pra tirar, na água não dá pra tirar ele. Mas ele vai ter que subir pra respirar. É, mas você vai nadar lá ele pro outro lado, água, né? Perto da costa? Só que ele não deve estar sozinho, hein, queridos. Ó, tô vendo ele. Ai. Ele vai ter que subir daqui a ele pouco. Ele tá embaixo d'água. Ah, já vi ele. É mirado, é puta, ele vai sumir da minha visão. Subiu da minha visão. Mas eu vou pegar ele. Não tem a visão dele, não. Não tem a visão dele ainda. Aqui ele não consegue subir. Ele vai tentar ir pra aquele barco ali, ó. Não tenho visão, velho. Ô, Dri, você tem de cura? Ô, seu filho da puta, o tempo que você vai estar nadando aí, eu tenho que pegar teu luto e rodar outro, filho da puta. Caralho. Ó, mas os prédios parecem estar fechados aqui, velho. Esse cara tem time, mano. Eu acho que esse cara tá ganhando tempo pro time dele. Não tô vendo mais ele não, Pati. Vambora, deixa esse merda aí, ele vai ter que sair lá na praia. Só se você quiser ficar mirando ali na praia. Se você ficar mirando aqui não, na praia... Não, ele vai naquele barco, Stanley. Ele vai naquele barco ali, com certeza. Ó, ó. Me tiro um tiro pesado de AWM, de cara, alguma coisa assim. Foi da cidade. De algum lugar, não vi da onde. Cuidado aí, Pati. Pior que eu não tenho uma arma, mano, tô só com a car. Eu vejo, filha da puta, não tô vendo. Eu nem mira, não achei nem mira nessa porra. Tudo que a outra partida deu boa, isso aqui tá dando merda. É, tá dando mesmo. Padrezinho, os caras estavam reto aí, velho. Tá em cima dos prédios. Eu levei um tiro e o tiro foi de cá. É, não vi em cima do prédio não, Sarinho. Eu realmente não vi de onde foi. Tenho que se comer aqui, bala. Peguei. Eu só tenho 16 balas de 5, 5, 6. Eu te dropo, hein.
Pior que vai fechar longe daqui, a gente vai ter que meter o pé. Sério, vem cá, vou te dropar 50 balas. Pera aí. Dropei. Cadê o Drizzy? Por quê? Drizzy, Drizzy, pega aqui, ó, silenciador e 8x, vai. Pelo menos já tá com a merda, já fica com a merda melhorada. Caralho, o Sérgio tava com 8x e silenciador. É, por isso que ele pediu a car. Não, ele pediu, ele falou, me dá a car que eu tô com silenciador e 8x. Fechou ali em cima, hein? Vamos pra lá, vamos pro outro lado da cidade, vamos fazer o que aqui? Fazer alguma coisa. Deixa que a hora que eu morrer você pega no meu loot, Sarinho. Tem 2 minutos. Esse aqui não serve pra car, ó? Esse cinturão de balas aqui, você não quer botar nela? Hein, Adri? Calma aí, eu tô vendo um passo aqui. É nosso, pô. Não, é na direita, é nas pedras, aqui do nosso lado. Tô em cima das casas aqui, hein? Tô vindo também. Será que esse time inteiro tava nas pedras e a gente não viu? Impossível, a gente ficou olhando. Falei tiro das pedras. Vamos voltar e pegar o carro e meter o pé? A gente tem que meter o pé. É lá nos containers que vai fechar. A gente vai ficar lá e esperar esses caras virem. Eu tô Assassin's Creed aqui, hein? Tô pelos telhados. Bora. Cuidado com a pedra, mano. Vai tem maluco aqui, tem maluco aqui em algum lugar. Escorreguei. Caralho. Merda. Tô vendo, eu vi ele atrás de mim. Era o Patife? Caralho. Eu tava no telhado da casa. Será que era o meu passo? Você tava ouvindo? Não. Caralho, tinha metido essa. Vamos lá pro container, galera. Vamos lá pro container. Vambora, foda-se. Bora. Pra cuidar do cara da pedra que ele vai ter subido de agora, hein. Não, ele vai estar, ele saiu longe. Cara, o Drezinho já tá longeão, velho. Caralho, velho. O Drezinho hoje tá estéreo. Tá estéreo. O Pedro do meu lado, ele só recuou um pouco e não avisou. Tá Lone Wolf total. Se não calar a porra da boca, vai tomar uma car na boca também. Com silenciador 8 vezes. Tá todo esterinho. Todo esterinho, tá todo esterinho. Fala mais uma vez isso. Não fui eu, você tá mirando em mim, mano. Fala, Pedro. Isso é toda vez. Eu falei pra ver se ele atirava no esterinho, ia ser muito engraçado. Estéreo, Pedro fala. Sobe lá em cima. Oh, sobe no guindaste, hein? Dá um tiro no estéreo, viu? No guindaste da frente. Guindaste lá do outro. É, vamos no outro, que isso aqui não tá safe, não. É verdade, jogo 8x e coisa. 8x silenciador, filho. Até o nego olhar pra cima, já matou geral. Pô, me dá munição aí que eu tô com 8 balas. Eu tenho, vem cá. Para aqui. Você pegou o cinturão lá? Cinturão. Cinturão de balas? Ô, Fang! Pelo menos ele é maior que o decurião de balas. Oi. Aquela câmera é maneira, né? Qual, a minha? É maneira. Quanto que é aquela câmera, Fang? A que eu comprei? Sabe aí, Dennis. $2,000. Puta vida, hein? Pica a vida. Ela vai ficar muito maneira, né, pra você. Ó, outro airdrop, hein? Uma câmera pra gravar isso. Pior que é pra isso. Ó, bala em nós. O cara já me viu aqui. Ó, já achei um. Aonde? Acertou? Nossa! Na torre, no meu 15. Nossa, o maluco tomou uma bala correndo, moleque. Tô vendo, tem um na frente da casa amarela, lá. Era esse mesmo. Puta, esse tiro não pegou. Ó, tá passando um jeep, passou um jeep em 75. Eu tô olhando as pedras aqui onde tava os malucos lá. Ele tá tomando tiro de alguém. O pau vai comer lá, mano. Ó, o pau quebrando, pai. Ó, chegando o jeep lá. Aqui do provedor onde a gente veio. Ó, o jeep parou lá, velho. Ah, não, ele tá cercando só. Ó, tem cara no predinho. É na gente. Nos predinhos, no primeiro predinho lá da esquerda, de 3 andares. Tem cara no nosso SE. SE. Tá vindo pra cima da gente? Puta que pariu, Drizzy. Calma, time. Foi mal, mano. Olha lá, tô vendo. Tá vendo, eles estão correndo lá na casa amarela lá. Eu nunca vou tirar, tô de red dot aqui. Ah, eu tô de holográfica. Eu não tô com plano de assustar esses caras de longe, não. Eles entraram na casa branca. Puta, tem um cara parado se rilando, vou sair. Ih, queridos, ó, fechou, hein, a gente tem que sair. Nossa, é do outro lado da ponte, fudeu. Vamos comer esses caras da Casa Branca e pegar o loot deles e ir embora. A gente tem que pegar esses caras, velho. Então vamos. Dá até pra gente ir de carro, fazer o rolê de carro lá. Bora, vamos, já desce aí, Patifinho, vambora. Tô embaixo, eu tô com o estéreo aqui. 1:40. É o Drizzy. Bora. Bora, eles estão com ele, saiu da Casa Branca, eu tô indo lá na frente. Vamos pegar o carro, né? Carro lá?
Vamos pegar o carro, tá aqui. Eu acertei o da direita, o que tá de preto tá muito miado. Não tinha outro carro sobrando não, porque aí um devia ir de carro pra cima, velho. A gente devia todo mundo ir de carro pra cima. Onde o Driz deixou a porra do carro? Na direita. Aqui, achei, tem um carro aqui. Minuto. Ah, viado. Eles estão lá na rua. A gente vai buscar vocês? Vamos. Principalmente o Driz, ele tá mais longe. Ou não? Tá chegando. Agora, vamos ter que ir lá comer eles. Vai comer os caras primeiro. Reto. É melhor usar o Nogelo. É, então para sério, pega um cover. Não, agora aqui não para não. Então vai. Caralho, as calmas. Eles estão onde? Na Casa Branca? Não, já meteram o pé já. Os três que foram reto pro ele, Eles vão ter que atravessar a ponte ali. Nossa, tá lagando demais. Tá lagando demais. Perto de dirigir, tá lagando muito aqui pra mim. Tava sem controle, não. Você falou que a minha conexão é uma merda, é isso? Não, não sei o que tá acontecendo. Vai pro pin, na direita, não vai pra mim não. Ah, mas aqui tá vindo tiro daqui, né? Dessa casa aí, ó. É lá mesmo que a gente vai. É, só não vamos ficar no meio, né? Ai, tomei tiro. Tiro na esquerda. No W, tá no morro. Só passa. Vou passar reto então. Passa reto, que a gente tá tudo machucado. Mas tá aqui, tá indo pra fora do círculo. Não, tá não, dá pra circular. Vou contornar. É avião. Parei, atrás de alguma coisa. Usa o carro de cover, hein? Coisa eu tenho, cadê você? Bandagens. Não, mas você precisa de energético, né? Não, então, é drop só aqui, pra deixar guardado mesmo, porque eu não tenho. Tá, peraí. Dropei um medkit e um energético pra você, pega aí. A gente pode ficar aqui mesmo, mano, vai fechar pro nosso lado. Ou não, né? É, alguém tem que olhar as costas aí. Tô olhando o melhor possível, mas não tenho visão do lado de vocês, não. Ah, fechou lá pro meio dos caras. Fechou pros caras. Não, bem no centrinho, todo mundo vai ter que correr. Todo mundo que tava no lado. Eu vou pra essa pedra na frente aqui. Eu consigo pegar uma visão de lá. Árvore do lado aqui. Driz, vê se não é um cara ali no 300. Atrás da árvore. O seu vai ser mais 300 na NW. Não? Não que eu esteja vendo. Beleza. Você estaria vendo aí. Olha lá, caiu um airdrop ali. Puta, ele podia cair bem na minha mira, né? Cai depois do morro, não. Não, nossa, caiu na minha mira. Beleza. Segura então. Se alguém for lá pegar, eu mato. Só dá cover pro Driz aí. Foda aqui é que a gente vai ter que correr pra cá, ó. Eu tô num negativo ruim pra mim, velho. Voltei pro carro. Tô tentando pegar um lugar melhorzinho aqui pra... Um minuto, hein, mano. Vamos avançar. Mano, vai vir cara da direita. Fica esperto que só a direita aí, hein. Vai cair em cima do morro. Tô sem analgésico, tô sem nada, hein. Derei meus analgésicos aqui. Ó, lá na casa, hein, cuidado. Casa tem com certeza, mas a gente tem que ficar nesse morrinho aqui. Tem... Ih, tem um tiro daqui. Ó, na direita a gente tem um puta campo aberto. Sobe esse morro aí, Pedro, sobe esse morro. Ó. Pegando negativo, é aonde? Ah, não, é um galho. Ó, tão tretando certinho no nosso W, em cima do morro. Meu Deus, Patife, que susto, velho. Não, caralho. Ó, a casa na esquerda ali tem, hein, casa no S, Terra Rosa. Sim, com certeza tem. Ó, é. Eu tô vendo o cara aqui, o Drizinho. Aonde, atrás onde, SW. Onde? Mira pra casa, Patife. Tô vendo. Ó, tá vindo um carro, peraí. Tá vindo carro. Não, calma, ele vendo? Ele continua, ele subiu o morro, ele tá ali, ó. Essa pedra perto da gente? Não, lá longe, 210. No seu 210. Desceu o morro, o carro desceu o morro. Ah, tá, velho. Serinho, o cara da casa saiu, Serinho. Aonde? Na casa rosa, ele caiu, ele tá atrás. Ali, ele tá ali, ele tá atrás da pedra, sério, tá vendo? Tá. Tô.
Engaja não, engaja não. Ó, tem um amigo dele, não vou me engajar não, de boa. Passa na frente dele ali. Ó, estão os dois ali, mano, a gente pode correr e pegar eles de costas, é. Ó, correndo em cima do mopo, o Pedrinho, nosso lado. Tô vendo. Tenho visão, Estério, que quando você quiser é só falar. Então vai, pega o... Pera aí, não tem mais. Nossa, eu derrubei! Eles estão tretando. Vamos passar pra essa PC aqui pra frente. Vamos pra frente. Tentando perder a visão desses arrombados. Vai usando o cover aqui, ó. Tem um maluco lá, o Drizinho. Atrás da árvore ali. Puta que pariu, nunca mais dá um desse. Cuidado. Achei ele por cima. Ó, ali atrás da árvore. Tô vendo. Pera aí. Vai. Um, dois, três. Qual? Um, dois, tá. Vai. Vai, derrubou. Ah, o meu não caiu, velho. Matei um. O seu caiu? Não, o que tava atrás da árvore deu ver. Ah, você virou no da tabela. Beleza, avança pra cá. Não, é porque aqui a gente tem um morro, Drizinho. Não, avança pra dentro do círculo, eu tô falando. Ah, tá. Ah, não, se a gente descer um pouquinho, a gente consegue pegar já o Drizinho, fica tranquilo. Ó, na pedra. Acertou, tá de cá. Tá de mira, é. Ai, nossa, acertou também. Esse é um barulho. Nossa, cai em cima do morro, a galera em cima do morro ali. Qual direção? Esse maluco tem que subir, ele não consegue ficar ali. Então só fica aqui de qual direção, gente? Eu não tô com vocês. A gente tá no sul. 240. Olha, correu. 240 é 145. O maluco no morro ali em cima. Eles estão todos fora. Ah, eu tô vendo. Tem um maluco aqui embaixo nosso. Aonde eu mudo a distância da arma mesmo? Vai ser de tiro? Ó, lá em cima do morro, Driz. Não tem como você pegar? Não tenho visão dele, mano. Aqui, vem daqui, Driz. Tô avançando aqui. Cuidado. Ó lá, os caras descendo no morro. Olá. Fechou, hein? Fica ligeiro. Tá fechando, eles estão vindo. Relaxa, tá fechando. Você tem mais um tiro, eles vão chegar. Nossa, vão chegar muito em cima da gente aqui. Eles vão vir por aqui. Vão todos chegar. Tô subindo o morro. O nosso morro? Acertei um, derrubei um. Então. Subindo bem rente ao gás. Para aqui, Berfim. Caralho, 3 tiros de carne maluco e não finalizou, mano. Aí, matei. Tô aqui ainda? É 4 mais 1, bora. Eu tô filho da puta. Ele tá no pé do morro. Então pera, Pedrinho. Vamos circulando. Tô circulando o morro aqui. Acho que ele tá atrás de uma árvore. Pedrinho, ele tá no pé do morro, bem rente ao gás aí. Atrás de uma das árvores. Não tô vendo. Ah, tá aqui! Nossa, tá deitado no chão. Levantou. Pra mim. Morreu. Boa, caralho. Boa, time. Caralho, segunda vitória seguida, eu matei um. Foi linda. Caralho. Oh. Vamos uma terceira? Que a onda de sorte tá boa, porra.